receber visita, tudo bem? Vai ser a menininha? Ei, bebê. Bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje já é outro dia. Ontem eu só filmei a estrada, porque quando eu cheguei aqui eu fiquei simplesmente admirando a vista. Hoje eu vou mostrar o dia, como vai ser. Não vai ser nada de diferente, porque vai ser um dia bem calminho. Estou numa pousadinha, uma cabana, que é no alto das montanhas aqui de Campos, e é super silencioso. Agora já é quase 9 horas, né? Hora do café. O café vai até as 10. Vou mostrar. Aqui é muito bonito. Tô vendo até um pica-pauzinho ali. Cabecinha vermelha. Vou mostrar como vai ser o meu dia. Vou mostrar o café da manhã. É, não vai ter nada de novidade, porque aqui praticamente a gente só vai ficar aqui dentro. A gente não vai pro centro. Porque a gente veio pra cá pra ficar mais afastadinho mesmo, mais em contato com a natureza. Deixa eu ver se dá pra ver o pica-pau. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui, ó, a cabecinha dele vermelha. Ó, que lindo. Eita. Sumiu. Ah, tá aqui, ó. Ali dá pra ver as vaquinhas. Tem cavalinho também. Olha que paz é nesse lugar. Aí eu tô aqui, já faz 1 hora. Tô admirando esse coral, vendo os pássaros, sentindo o vento. Uma delícia. Nesse vídeo eu não vou colocar nem musiquinha. É tão gostoso que às vezes é poder ouvir o silêncio. É, em outro vídeo, eu vou fazer um tour por aqui, ó. Porque senão esse vídeo fica muito longo e eu gosto dos vídeos de tour separado dos vídeos de vlog. Senão fica muito, muito, muito longo. E aqui, eu tô falando baixo porque acho que tem hóspede ali na casa de baixo. Gente, aqui é longe do centro. Acho que deu uns 8 quilômetros e pouco. Tava dando 4,9. Só que chegando, quando sai de um determinado lugar, aí você conta os 4,9. Não o total, entendeu? Do centro até aqui. Tanto que Uber, nenhum Uber queria trazer. Os Uber tava tudo renegociando o valor da tarifa. Aí a gente acabou vindo de táxi mesmo. Isso eu tô esperando o Anderson acabar o que ele tá fazendo pra gente tomar aqui nosso cafezinho. Eu acho que o cafezinho, se eu não me engano, é lá na frente. Eu vou mostrar pra vocês. Bom dia! Bom dia, maravilhosa! Oi! Bom dia! Ai! Você se assustou? Não precisa se assustar, neném! Oh, meu Deus, pode deitar de novo. Tá com carrapatinho, né? Depois deixa eu tirar uma carrapata da sua orelha, deixa. Não, não precisa ficar com medo, não. Oh, meu Deus, tá com medo. Acho que só tem nós. Ai, Aqui está gente. bonita, né? Os bichinhos comerem. Ai, que fofos. Aqui está bonita.
Oi, perfeição! Gente, olha que vista linda! Gente, a gente já tomou nosso cafezinho. Então vamos com companhia. Ele é maravilhoso. Eu ouvi alguns pássaros, não muitos, porque a gente acordou tarde pra tomar café. Meu amorzinho, você gostou do café daqui? Gostei E bastante. a vista? A vista é maravilhosa. O local é para você ter um contato com a natureza, se afastar um pouco do centro, daquela correria da cidade. Muita gente vai lá para o centro e tem gente que quer dar Uma uma relaxada. relaxada. Aqui é um local ideal, maravilhoso. Tanto que a gente combinou hoje, já que a gente tá aqui, da gente não ir pro centro, pra gente aproveitar bem aqui. Não, nem compensa. Não compensa não. Agora eu vou arrumar meu cabelo. Ligando aqui, ó. Deixa eu esquentar. Eu tomei um banho de sol. Meu Deus do céu. Tá muito quente, ó. Aqui queimou tudo. Aqui, ó, tá bem brilhoso. Tá um sol da lasqueira. Eu ainda nem arrumei a cama. Tomei meu café, que mais ou menos quase 1 hora e meia. Conversando com a mocinha. É Vivi, o nome dela, muito boazinha. Que ela é aqui da pousada. Ela tava contando as historinhas do cachorro. E aí, quando é história de cachorro, gente, eu paro o que eu tô fazendo pra ficar ouvindo. Agora eu vou arrumar meu cabelo, porque eu quero fazer muitas fotos aqui. Meu, eu tô muito escura. Tô mais que o normal. Eu quero fazer muitas fotos aqui. Ó, eu sou o seguinte: se eu pegar. E tá vendo? Tá até umas marcas assim, ó, tá vendo? Se eu pegar 15 minutos de sol, é como se eu tivesse pegado sol um mês direto. Eu queimo muito rápido. Muito rápido. Eu tenho subtom de pele quente. Se eu passar no mormaço do sol, eu já estou torrando. Anderson também. Ontem a gente ficou lá na pracinha do Capivari. Foi coisa de 15 minutos. Então ele tá muito torrado. Ele tá muito escurinho mesmo. Já é escurinho por natureza, mas tipo, se a gente toma um banho de sol, parece que a gente passou na praia. E não foi. É pele que queima rápido. Acho que já tá quente. Deixa eu tomar água. Tá muito calor aqui. Gente, acho que eu já falei 30 mil vezes, mas a vista aqui é incrível. É um silêncio, é uma paz. Tá esse barulho agora porque o Anderson tá tomando banho e tá assistindo as coisas dele. Mas, ai, que delícia. Não, não dá vontade de ir embora. Bora lá arrumar o cabelo. Eu vou começar. Preciso de uma piranha pra dividir ele. Vou começar a dividir aqui, ó. Eu lavei ele ontem à noite pra fazer chapinha hoje cedo. Gente, eu vou acelerar o vídeo, senão ele fica enorme, tá?
noite, já anoiteceu, já acabei de arrumar meu cabelo, já fiz até uma maquiagem. Eu não filmei mais porque passou o dia todo chovendo e a gente ficou aqui dentro. Agora a gente pediu a janta, a gente pediu hambúrguer, né, essa hambúrgueria aqui que a gente gostou, medieval. É a quarta vez que a gente pede e é uma delícia. Aqui tem uma dificuldade enorme em entregar pedidos. Se entrega, é uma fortuna e são pouquíssimos que entrega. Esse mesmo, a entrega, só a entrega, foi R$40 que o motoboy cobrou. Ele mandou paçoquinhas, brigadeiro ele sempre manda. E ele mandou também uma porção de batata. Veio aquela batata que eu te falei da outra vez, que é tipo, meu Deus. A batata deles é uma delícia, ele é assim, ó. Tá super salgadinho. Ele mandou uma porção de batata pra gente. A mais. Isso, a mais, por causa da entrega mesmo. Porque R$40 é muito caro na entrega. Principalmente porque é 8 km. 8 km não é muito. Mas é porque aqui é uma região um pouquinho afastada. Mandou paçoquinhas. Ele sabia, provavelmente ele deduziu que o dono desse pedido ama paçoquinhas. Isso daqui é da própria cabana. Eu vou colocar os lanchinhos aqui. Você quer comer na cama ou aí? Ou aqui? Aqui mesmo. Na cama? É. Então vou colocar o seu aí na cama. O seu é a coca, né? Uhum. Vou abrir pra ele, porque meu amor merece muito. Tá com muita fome, né? Ketchup, mostarda e a paçoquinha. Eu vou tirar uma foto e vou mandar mensagem pro homem agradecendo. Porque chegou, acho que muito rápido, tá tudo bem quentinho. Ai, tá muito fofinho. Lanchinho. Ele pediu 2 cavaleiros. E o aprendiz de cavaleiro. Ele é menorzinho. A coca do Anderson. O brigadeiro, que eles sempre mandam. Paçoquinha, mandaram de brinde. Como eu falei, eles mandaram uma a mais, desse daqui. E o meu. Gente, Anderson vai comer na cama. Porque ele tá um pouquinho com dor de coluna. E eu vou comer aqui mesmo. Mas mesmo assim, nós estamos comendo juntos. Né, meu bebezinho? Pega mais uma batata. Você tá com mais fome. Tá bom essa, é uma delícia. Mas é uma porção generosa de batata, né? Cara, é muito gostoso. Olha pra isso. Ai, que delícia. Você quer sal? Hã? Quer sal? Não. Senta aqui. Não, cara, você tá na mesa. Pode ficar aí. Pra eu comer sentadinho. Muito bom. Meu Deus, é muito bom. Enchi meu buchinho. Eu estava faminta. Aí agora eu vim olhar as estrelas. Tem pouquinho, mas quando eu vim pegar o lanche no iFood tinha mais. Ó. Nem dá pra ver as estrelas, só a lua. Mas tinha mais estrelas. Vou mostrar como é aqui de noite. Bem rápido, porque tenho medo de aparecer algum bichinho. Ó. Mostrar na janela da varanda que é melhor.
Bom dia, tudo bem com vocês? Acordei tarde hoje, mas já arrumei a cama, vou pro café. Tô só esperando o Anderson acabar o banho. Estou faminta. Arrumei a cama do mesmo jeito que eu vi quando eu cheguei. Não precisa arrumar a cama, né? Porque acho que a moça arruma. Mas hoje eu vou fazer um tour pelo quarto, porque eu só fiz o tour por fora. Vou fazer o tour pelo quarto e sempre gosto de deixar a cama arrumadinha do mesmo jeito que eu encontrei. Eu dei o meu melhor. Mas agora eu vou passar um pozinho, fazer minha sobrancelha, tomar café e vou levar vocês comigo. Meu Deus, bom dia pra vocês também! Bom dia, bebezinho! Oi, branquinha! Bom dia, mocinho! Bom dia, Lívia! Eu tô achando você interesseiro, hein? Eu tô achando você interesseiro. Passarinhos, esperando a comidinha deles. Eles entram aqui, ó, e pegam na mesa. Olha só. Acho que ele esperou tanto a comidinha, não foi? Tá vendo? Ele vai bicar o mamão. Esse não bicou, mas o outro que entrou bicou. Essa hora aqui já acabou o horário do café, tá? A mocinha vai recolher e vai colocar, acho que, os mamãozinhos ali pra ele. Mas ninguém, não tem ninguém mais pra tomar café. Já acabamos de tomar nosso cafezinho. Fomos os últimos. Agora a gente vai descansar mais um pouco e contemplar a vista, que é relaxante. Eu queria fazer uma caminhada, mas aqui não tem muito lugar, tipo, pra ir, sabe?
Gente, aqui a moça deixa mamão, banana, madura pra eles comer. E ó, como já acabou e ela ainda não colocou, eles estão entrando. Eles querem comer. Gente, ninguém vai mais comer isso daqui, tá? Todos já almoçaram, não almoçaram não, já tomaram café. Só que ele simplesmente quer comer o dele também.